que é o carnaval pra você, velho? Carnaval pra mim só tem uma vantagem, é as latinhas. Porque o resto é, ó, é briga, é bebedê. A gente às vezes procura ajudar as pessoas, ainda é maltratado, né? Independente que é só carnaval, pode ser janeiro, fevereiro, décimo, outono, o que for. O que eu vivo é com honestidade, dignidade, que o amor vive em primeiro lugar. Rapaz, sem mentira nenhuma, é a primeira vez que eu participo de um carnaval e vou falar igual os caras daqui. É mil grau, hein? Carnaval pra mim é isso aqui, ó. É reciclagem. Reciclagem pra mim é tudo. Bonita, é cultura. O melhor sentimento do brasileiro. Não tem felicidade nenhuma, no carnaval pra mim não tem felicidade nenhuma. Eu acho que no carnaval a pessoa que é mais excluída, ela se solta muito. Saiba você querer respeitar o próximo. Festa é tudo, é trabalho, é tudo. Uma época muito boa para fazer vendas. Eu venho em catas latinhas para poder dar um ganho, né? O carnaval é todos os dias. Tá lá o porco estendido no chão, em vez de rosto uma foto de um gol.